Vamos que eu vou.
Pra frente, João! Não deu tempo de trocar cavalo. Não,
Está horrível, está horrível.
Vai, João! Thank you.
É no dia a dia que a coragem, a sensibilidade e a atitude alimentam parcerias de confiança, aumentam o handicap na vida e se transformam em pura emoção. Guabi Equinos. O jeito certo de nutrir sua paixão. Thank you.
esquerda, João! Pra frente, João! Claudio lá no meio, Claudio! Você agora faz parte de uma nova era, mais simples, sustentável, humana. Um tempo em que viver é mais importante do que ter. E o que importa não é enriquecer alguns, mas trazer resultados para todos. As casas estão de portas escancaradas para o mundo. E os sonhos abertos para todos que quiserem realizar. A ordem é menos pose, mais experiência. Menos posse, mais compartilhamento. Um movimento que soma mais pessoas a cada dia e multiplica as possibilidades. Estamos dentro de uma revolução, com uma única certeza: não dá para ficar de fora. Entendeu esse negócio de economia compartilhada? Entendi. É tipo Sicoob. Para uma nova economia, uma instituição que já nasceu diferente. O Sicoob foi criado para unir pessoas que queiram compartilhar sonhos, prosperidade, esperança. Um lugar onde a diferença não está no discurso, mas na essência. Que não busca simplesmente grandes transações, mas novas relações. Onde você participa dos resultados e é parte de algo maior. Venha para um mundo onde você é essencial. Sicoob, faça parte. Thank you.
toda hora ele fica com... Ele vai para um lugar, toda hora ele vai lá pro campo, toda hora ele vai pra casa, toda hora ele vai... Edinho de dois ali? Não. É. O Cláudio tá de quatro? Tá de quatro. Nem eu, às vezes, eu consigo. O Xande é o três. É. Então. É. E o um, quem que é o João? Aí, ó. Vai, Cláudio! Vamos, João! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai!
Para, Edinho, para, Edinho. Olha, João. Cavalo de bruto. Para a bola, para a bola. Não, não vou todos, não. Ó, as crianças, menino! Ô, juiz! Ô, Gu, tem muita criança aqui pra fazer isso. Essa é uma dele que é aquilo do Dardo, um cavalo, que é mais que mais então, mais forte de controle, tá sem plato, né? Eu lembro.